Lucas assassino. Não dança nada. Procuramos realizar uma atividade física visando a parte aeróbica para os jogadores que não participaram do jogo de Marília. Isso faz parte da nossa programação de trabalho para que esses jogadores tenham totais condições de realizar um grande jogo contra o Londrina pela Copa do Brasil. É trabalho, meu filho. É um planejamento que a gente já vem realizando desde o início da temporada. O objetivo é deixar a equipe sempre no nível forte da parte física, para que possamos atingir os resultados, conseguir os resultados. O futebol hoje é muito intenso e não podemos deixar cair esse rendimento.